Quem diz que a história terminou? A última palavra é a que vem do céu. Andaram comentando coisas sem saber, até disseram: Deus não é mais com você. Mentira. Deus sabe o teu pensado em que deve agir. Quando Deus falar, todos vão ouvir. Já entrei na batalha e vou decidir. Teu milagre ninguém vai entender. O impossível é Deus quem sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo. Tudo isso em fração de segundos. Teu milagre todos vão contemplar. O evento que Deus vai preparar. Quem te viu não vai acreditar. Aleluia. Quem diz que a história terminou? Certamente não conhece do poder de Deus. Cala o inferno, abre os céus e morre a terra. Se preciso, monta uma operação de guerra. Só pra dar vitória ao servo seu. Deus sabe o que quando Deus falar, todos vão ouvir. Já entrei na batalha e vou decidir. Teu milagre ninguém vai entender. O impossível é Deus quem sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo. Tudo isso em fração de segundos. Teu milagre todos vão contemplar. O evento que Deus vai preparar. Met een keihard schot buiten het gebied. En onze landskampioen staat voor met 1-0. Rock Tiver is geblesseerd. Tome posse do que é teu. Vejo Deus caminhando na tua frente. Desatando grilhões, quebrando corrente. Vejo o inimigo fugindo. A mão de Deus está agindo. Teu milagre ninguém vai entender. Você é Deus quem sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo. Tudo isso em fração de segundos. Teu milagre todos vão contemplar. O evento que Deus vai preparar. Quem te viu não vai acreditar. No que Deus faz forte amar. E por si é Deus quem sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo. Sua infração de segundos. É o milagre todos vão contemplar. O evento que Deus vai preparar. Quem tu monta uma operação de guerra. Só pra dar vitória ao servo seu. Deus sabe o que é pensado em que deve agir. Quando Deus falar todos vão ouvir. Já entrei na batalha e vou decidir. É o milagre ninguém vai entender. O impossível é Deus.
sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo, tudo isso em fração de segundo. Teu milagre todos vão contemplar, o evento que Deus vai preparar. Quem te viu não vai acreditar no que Deus faz por te amar. Estou ouvindo o barulho de Deus, guerreando, batalhando pelos seus. A palavra de ordem é vitória. Tome posse do que é teu. Vejo Deus caminhando na tua frente, desatando grilhões, quebrando correntes. Vejo inimigo fugindo, a mão de Deus está agindo. Teu milagre ninguém vai entender, o impossível é Deus quem sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo, tudo isso em fração de segundos. Teu milagre todos vão contemplar, o evento que Deus vai preparar. Quem te viu não vai acreditar no que Deus faz por te amar. Impossível é Deus quem sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo, tudo isso em fração de segundos. Teu milagre todos vão contemplar, o evento que Deus vai preparar. Quem te viu não vai acreditar.